Hoje teve uma reunião entre o Comando da Polícia Militar e a chefia da 10ª Subdivisão Policial. Eles estão definindo estratégias para combater o crime aqui na cidade. As cúpulas das Polícias Civil e Militar de Londrina se reuniram hoje pela manhã para definir algumas estratégias para melhorar o combate à criminalidade aqui na cidade. O principal fator, ajustes na ação integrada entre as Polícias Civil e Militar, principalmente para viabilizar a redução dos índices criminais aqui na cidade de Londrina. A gente já tem visto o resultado, né? Depois que o senhor assumiu a chefia da 10ª Subdivisão Policial e voltou a furtos de roubos, a gente tem notado assim, que todo dia tem uma prisão diferente, né? O pessoal está empenhado e o resultado tem sido mostrado para a sociedade. Né? Sim, é uma necessidade muito grande. Nós temos com alguns índices, como já falei, desfavoráveis, principalmente no que tange a roubos de veículos e em residências. É algo que nós estamos trabalhando muito para buscar solucionar esse problema. Essas reuniões agora com a Polícia Militar, que são reuniões que vão ser também concentradas aí, visando a busca da redução desses índices e também a solução de questões pontuais. Por exemplo, a celeridade das autuações na central de flagrantes. É uma reunião excepcional, uma reunião muito boa. Dentre as medidas deliberadas, nós apresentamos a proposta da criação de um gabinete de gestão integrada de segurança pública em Londrina, aos moldes de um modelo que já funcionou no âmbito da secretaria em Curitiba. E a partir disso, nós estamos agora deliberando essa questão e mais um conjunto de outras medidas visando a solução pontual dos problemas ou principalmente dos principais problemas que nos afeta na segurança em Londrina. A reunião aqui na 10ª Subdivisão Policial durou quase 2 horas e entre os temas discutidos foi a reativação do centro de triagem da Polícia Militar, que fica anexo à central de flagrantes. Algumas medidas de ordem interna o Dr. Osmir se comprometeu a efetuar. Outras medidas de ordem tecnológica visando a celeridade do processo, ele apresentou as dificuldades que ele encontra no atual momento, mas ao mesmo tempo é prioridade da chefia da 10ª SDP o melhor atendimento à condução por parte da Polícia Militar dos presos ao CIT. E dentro desse propósito, nós estamos aí, iremos elaborar um documento conjunto para regulação para melhorar o processo de condução operacional. A situação que nós também devemos analisar é a possibilidade de que chegou a ocorrência, fez alguns trâmites iniciais ali que são necessários e a viatura já retorne para as ações nas ruas. E que os policiais que vão trabalhar no flagrante servindo ali como testemunhas retornem somente no momento das oitivas. Então, isso viabilizará que as viaturas não fiquem paradas na central de flagrante, e sim foi realizando o patrulhamento aqui na cidade. Isso seria, de novo, doutor, a reativação do centro de triagem? Basicamente seria isso. Claro que nós estamos fazendo alguns ajustes ainda, buscando as melhorias tanto no que tange à atividade da Polícia Militar quanto da Polícia Civil. Rapaz, sabe o que me deixa mais feliz? Que o doutor Osmir, em 2 semanas, à frente da 10ª Subdivisão Policial, ele já mudou a cara da Polícia Civil. Ele já mudou a cara da Polícia Civil de novo. A gente tem mostrado todo santo dia aqui prisões e o trabalho, a ideia que ele tem de revolucionar, rapaz, principalmente a situação do flagrante. Eu não vou adiantar nada aqui ainda, porque o doutor pediu para dar uma segurada ainda, mas ele tem uma ideia ali, cara, que é espetacular. E ele já está correndo atrás. Isso não é para amanhã, é para depois da manhã, não, pessoal. Já é para ontem. Ele falou assim: não, Cid, isso aqui é para já. A gente vai mudar aqui a forma do flagrante, principalmente, que é o que hoje mais incomoda as polícias. Por quê? O delegado sozinho fica lá no plantão, já falei várias vezes aqui, mas é humanamente impossível um delegado sozinho tomar conta, 2 escrivães, começa a chegar um monte de flagrante. Não dá para o cara sozinho fazer na noite. Hoje, essa noite que passou, tem uns 10 flagrantes lá, sobraram 3 para o delegado Dr. Perón fazer hoje de manhã ainda. E o policial militar tem que ficar durante horas esperando, do lado de fora, entendeu? Tem que ficar lá esperando, agora não, agora já pode entrar na delegacia, mas mesmo assim tem que ficar esperando e cuidando do preso lá, isso não vai acontecer mais, entendeu? O flagrante vai ser muito rápido, em questão de poucos minutos. O que antes demorava 2 horas, 2 horas e meia, a ideia é baixar esse tempo para 30, 40 minutos. Mas como que vai fazer isso? Não, espera, ó, eu vou estar falando para vocês aqui durante os programas, tá? Não vou adiantar nada ainda, mas é algo espetacular.
E você está vendo o pessoal motivado de novo. Isso que é bacana, pessoal. E essa união entre Polícia Civil e Polícia Militar, cara, quem vai ganhar sempre é a sociedade, são os policiais que trabalham na rua. O Tenente-Coronel Vosne, pessoa muito centrada, muito inteligente. Rapaz, você conversa com ele ali, você vê que ele tem um propósito, cara. É diminuir a criminalidade em Londrina, na nossa região. O propósito do Tenente-Coronel Vosne é o quê? É acabar com a bandidagem. E essa união de forças, meu amigo, tá dando gosto de ver, hein? Tá dando gosto de ver. E a gente vai ter muito mais novidade por aí. Bandidagem pode mudar, viu? Porque Londrina vai ficar pequena pra vocês.